Quadril é uma técnica muito difícil de ser treinada. O simulador, ele está imitando a anatomia do ser humano. Principalmente quando nós começamos a fazer as incisões, as camadas que a gente vai abrindo, é exatamente igual quando nós abrimos um ser humano numa cirurgia. Reduz significativamente a curva de aprendizado de algumas técnicas cirúrgicas, das cirurgias que envolvem o quadril, a pelve e o fêmur.